Agora que é possível colar o adesivo em qualquer lugar da skin e fazer crafts com 5 stickers, a galera tá usando a imaginação e cada vez mais novos crafts estão surgindo. Eu acredito que até o momento o craft com 5 stickers mais caro feito recentemente aí no CS2 foi esse daqui, onde um sticker de quase 10 mil dólares foi aplicado no pente da SM4-1S Blue Phosphor. Penso que é o mais caro até o momento, mas não por muito tempo. Já já alguém vai fazer um craft aplicando um sticker mais caro do que esse daqui, completando uma skin aí com 5 stickers iguais. E bom, apesar de eu gostar de skins high tier e crafts com adesivos caros, eu acho que a imaginação e a criatividade é o que mais importa agora para criar novas skins no CS. E eu tô vendo muita coisa que eu tô gostando agora no CS2, tipo esse craft em uma Desert Eagle fazendo como se fosse uma fake Blaze. É impressionante como que in-game esses 5 stickers incineration holográfico realmente faz essa Desert Eagle parecer um pouco uma Desert Eagle Blaze com efeitos holográficos, né? Que é um plus, mano. Muita gente tá fazendo esse craft aqui e eu entendo muito bem o porquê. Mesmo sticker no scope da Alp Wildfire, por exemplo, transforma ela totalmente e fica uma skin sensacional e muito mais insana em game. Com essa atualização de você poder aplicar stickers em qualquer local, você basicamente consegue criar skins únicas que têm uma identidade própria e podem ser muito mais divertidas. Tipo, realmente, essa WP aqui foi transformada com a aplicação aí desses stickers e acho que até agora foi uma das que eu mais gostei. Olha só então o scope dessa Alp Desert Hydra com esses incineration holográfico. Mano, agora dá até vontade de ter uma WP dessa, de tão insana que ela ficou. Parece que ela tá on fire, mano. Se liga só, eu acho que é quase impossível bater essa combinação aqui de Alp e laranja hoje em dia. Meu Deus do céu, aonde vão chegar os crafts? Isso que nós estamos apenas no primeiro mês e a galera já tá craftando umas obras de arte dessas, mano. Você tá louco? Olha isso daqui, como que ficou sensacional. Pra mim, essa Alp ficou nota 10, simplesmente. Eu gostei muito. E outro sticker que a galera tá usando e abusando é o Liquid Fire, fazendo como se fosse o inverso da Desert Eagle Blaze aqui, numa print stream, né, que ficou bem interessante. E ele também encaixou muito bem aqui nesse M4-1S Icarus Fell, parece até que faz parte da skin esses 5 stickers aplicados ali. Mas a galera vai criar ainda umas coisas muito, muito boas. Esse daqui é um craft que particularmente eu teria, eu faria muito fácil para ter esse skin aqui no meu inventário. E isso aqui parece ser a tendência assim mesmo, né? Porque não vai para lugar nenhum. A galera vai continuar fazendo esse tipo de craft e criando combinações incríveis antes nunca vistas, mano. Olha só essa Deagle Blaze de gelo, digamos assim. Que engraçado, que interessante e sensacional. Eu gostei. Ao mesmo tempo que algumas pessoas estão fazendo é transformar uma parte de uma skin em outra cor, como é o caso aqui dessa AK Safed Net, que com esses adesivos aqui, as pessoas conseguiram deixar o pente da AK branco. Esse daqui é apenas um dos exemplos do que dá pra fazer com esse sticker aqui, né? Você pode transformar uma superfície inteira da sua skin de outra cor, como é o caso desse craft aqui numa AWP Boom, que faz ela parecer demais uma Alp Desert Hydra. Ficou literalmente idêntica à Desert Hydra, mano. Tipo, olha só que bizarro. Essa daqui é uma AWP Boom e parece outra skin, tá ligado? Parece que essa skin nem existia antes no CS2 e simplesmente criaram agora uma AWP laranja que tem um scope branco. E bom, as combinações realmente serão infinitas, a galera vai continuar criando e não dá pra caber em um vídeo todos os novos crafts que foram feitos aí recentemente, já que realmente são dezenas, centenas, talvez milhares. Alguns crafts eu penso que vão ser bem únicos e poucas pessoas vão fazer, como é o caso aqui dessa Fire Serpent cuspindo fogo, né? E também tem uma galera meio que viajando, criando desenhos irados com efeitos holográficos muito insanos, que dentro do CS, meu Deus do céu, você jogar com uma AK dessa daqui deve ser
complicado, vai tirar a tua atenção total. Tipo, olha isso, mano, imagina como que você joga com um negócio desse na sua tela. É uma combinação que algumas pessoas estão craftando aí com 5 Liquid Fire holográficos. Mano, o efeito que causa é muito, muito, muito forte. Meu Deus do céu, cara. Teve um craft que chamou a minha atenção, que foi feito nessa AWP Desert Hydra, com um dos floats mais altos do mundo, né? Uma Black Scope. E o cara basicamente criou uma combinação de stickers no scope da AWP que não existia antes, conseguindo combinar alguns stickers holográficos e um sticker iBuyPower da DreamHack. Essa AWP aqui nasceu e olha, eu achei que foi algo bem único, tá? Basicamente nasceu aí uma skin única no mundo que provavelmente ninguém vai conseguir copiar, porque é uma mistura ali de adesivo normal com glitter que ficou bem legal. Agora, outro sticker que vai ser usado e abusado é esse Battle Scarred holográfico, cara. Dá pra fazer umas combinações iradas com ele, transformando totalmente, por exemplo, o scope da sua AWP. Esse daqui foi um dos crafts recentes que foram feitos aí que, mano, bem no sense. Eu amei o scope, mas não entendi nada esse Fnatic Kato 14 escondido aqui, que foi craftado depois da atualização. Mas enfim, o scope tá realmente fantástico, cara. Olha isso aqui, que maravilha. Muito, muito, muito bom esse craft, mano. Uma skin também tem um potencial gigantesco pra crafts novos é a AK Inheritance. Eu achei que esse craft aqui ficou interessante demais, o adesivo flash holográfico. Olha só essa combinação do azul escuro da AK com o azul escuro do adesivo, mano. Muito, muito, muito bom. E olha, gostei dessa AK aqui. Vou ser sincero com vocês. Eu acho que a galera, talvez, em algum momento, galera da China, né, vai tentar aplicar alguns Titans aqui. Eu tenho certeza que esse é um craft que muita gente quer ver. E óbvio, não é nem um pouco barato, né? Seria uma fortuna pra craftar. Mas se alguém tiver a coragem, eu acho que vai estar criando uma das skins de AKs mais lindas de todo o CS2, na moral. Mas bom, continuando com as AKs que já existem, eu curti muito essa aplicação do quinto Luminosity Gaming holográfico ali no paint dessa AK-47 Vulcan. Eu acho que tá bem harmonioso e algumas pessoas já estão pegando o jeito para fazer os crafts com 5 stickers. Esse craft aqui, por exemplo, para mim tá nota 10, tá? Eu acho que a colocação do quinto sticker na AK obrigatoriamente tem que ficar ali no paint mesmo, em vez de tentar, sei lá, espremer ela no meio de outros stickers ali em cima. Teve uma Gangnir com 5 Luminosity Gaming holográficos que eu também achei bem interessante. Acho que tampa muito a arte da skin. Gangnir em si eu preferia que fosse só no scope, tá? Mas até que deu certo ali, tá? A aplicação do quinto sticker. E esse craft aqui eu também achei muito lindo. Achei sensacional os 5 Luminosity Gaming holográficos na M4 Pro Stream. Até me fez repensar o caso ali do quinto sticker. Se deveria ou não deveria ser no paint. Nesse craft em específico aqui eu acho que o adesivo ficou muito bom. Tipo assim, tá pulando o quinto adesivo, né? Ele tá com um destaque bem legal assim quando você inspeciona ou quando você recarrega a skin. Na minha opinião, ficou muito bacana. Isso aqui foi craftado também, que eu achei meio loucura. 5 Luminosity Gaming nessa Famas. E também teve uma Deagle Print Stream que recebeu o quinto Luminosity Gaming holográfico. Ela já tinha 4 antes. E eu achei que ficou super harmonioso. Ficou super, super bom com esse sticker aqui em particular. Agora, o que tá rolando muito, que a galera tá fazendo demais, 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 é aplicar o quinto Rocks holográfico em skins. Tem alguns crafts que eu vou achar até exagero, assim, Rocks demais, como é o caso dessa MP9 Mount Fuji, que eu acho que com 4 já tava o suficiente. Mas alguns crafts eu simplesmente gosto, não tem como negar, tá? O quinto sticker ali na WP, no scope de trás, eu acho que fica bem bacana. Foi feita essa AK Neon Rider com o quinto Rocks adicionado ali no paint, acho que ficou bom. Tem uma Temucal que recebeu o quinto Rocks holográfico, galera, nessa posição aqui, e eu acho que ficou muito, mas muito perfeito. Na M4A4 ficou muito proporcional ali onde foi aplicada, assim, cara, tá sensacional esse craft aqui. Temos uma USP Print Stream também que recebeu o quinto Rocks holográfico, e eu achei que ficou muito bom. Na Deagle Print Stream, acho que encaixou legal também. A Deagle é uma skin que eu acho que rola aplicar o quinto sticker aqui, ó, que ele fica no meio, né? E dá muito certo, cara. Fica bem saturado, fica bastante coisa, mas dá certo. E temos mais umas skinzinhas ali que a galera tá colando o quinto Rocks sem dó. Talvez seja até agora o adesivo que a galera mais tá aplicando pra completar aí os seus crafts fazendo 5x. Dos adesivos mais caros, é claro. Enfim, galera, tem tantos crafts bons possíveis de serem feitos agora que eu não sei nem por onde começar. Eu quero aplicar mais alguns stickers nas skins aqui
do meu inventário, mano. Na moral, eu tô trocando algumas skins, tô comprando algumas novas que vão substituir. E vou em breve fazer crafts. Inclusive, eu acho que eu vou fazer um craft com rocks holográficos. Eu tô muito no embalo de fazer, mano. Quem sabe fazer um pequeno craft 69 também, não sei. Fica aí a ideia. Mas a princípio mesmo, a última coisa que eu vou fazer antes de pensar aí nos meus próximos passos vai ser aplicar um VSM holográfico aqui na minha outra skin de M4S que tá faltando. Eu acho que vai ficar muito bom fazer esse craft. Eu tô em dúvida se eu aplico ali nessa posição ou se eu aplico aqui na posição do pente, cara. De verdade, dúvida cruel demais. Deixa nos comentários qual das duas posições você acha que eu devo aplicar, onde fica melhor, tá? Aqui no pente ou aqui no barril da arma. E é isso, vou decidir em breve pra finalizar o craftzinho da minha M4S. E vou procurar mais crafts que estão acontecendo aí com 5 adesivos ou crafts inéditos, inusitados, que a galera tá criando skins bizarras. Em breve eu trago pra vocês. Tamo junto, um abraço, falou!